Jonah, stai? Não, eu tô na cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Jonah, eu saí. Cuidado, o caminho para entrar aqui tá cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa. 6 semanas. E ainda dei uma boa pista de quem tá liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes. Que tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingues. Deveríamos investigar.
Jonah, eu consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado. Nora! Nossa, olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ah, ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Mas o que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Ele geralmente só destrói tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisamos dar um fora daqui! Lara! Não, eu tenho que estar com a performance! Vamos! Vai! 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 Rápido! Fala sério! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata, vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia. Para as mãos pela manhã.
Ele tá ali. Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muita. Tá supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é o especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que tá a sua perna? Jonah, veja. O Enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, sudoeste do Rio Amazonas. No Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, tá deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precessão, o quê? Ele... precessão, é... A terra se inclina, então com o tempo as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então é por isso que é no Peru e não no Brasil. A Trindade está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Ah, é? Mostra-me. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, Sammy, como estão as coisas? Graças, Jonah. Dije que podia terminar. Mas assim? Sim, me lo dijiste muchas, muchas veces. E nunca dije que não te creyera. Não era necessário. Estava com ele. Uma lição. Onde ele foi? Vamos continuar procurando. Esse é o ponto. A morte se levantou. Não toque. Puedes creerlo? A este lo atraparon bebiéndose las ofrendas. Minha nossa. Parece uma coisa que eu faria quando era criança. Não há que castigá-lo. El tequila se encargará de eso. Tomó bastante. Toda essa comida está agitando meu estômago. Acho que devia ter comido. Eu estava empolgada. Como sempre. Los jóvenes no saben nada de la vida. Ya oí decir. No es mi caso. Tuve una juventud rebelde. No estoy viendo a él. Vamos a continuar procurando. Es
favor, prove um pouco. Cheira muito bem. Ah, agora tem tempo para comer. Eu tô me misturando. Algum sinal dele? Não. Vamos continuar procurando. Para onde será que ele vai? Se eu pudesse acender um para minha mãe. Não tô acostumada com multidões. Preferia a guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Você impressionou os habitantes daqui. Gostei daqui.
Jonah, ele tá no portão. Tô vendo ele. Ótimo. Garantam que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras? Como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de caveira. Sabem de alguma coisa? Aqui não é pra turistas. Ah, não, sabe? A Maria me convidou. Conhecem ela? É minha filha. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Ela diz que assim. Eu queria fazer um tipo de oferenda, ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Com licença. Agora Deus la tiene en su gloria. Impossível. Não posso levar mais nada. Thank you.
¿Nunca tuvimos nuestra luna de miel? Siento pela sua perda. Quizás haga el viaje por mi cuenta. Perdão. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Nora? Sim, sim, te escutei. Desculpe, senhorita. A culpa foi minha. Ativaram uma armadilha no primeiro local. Achamos que foi a Croft. Espera. O que foi? Quero confirmação, comandante. Chega de adivinhação. Vou obter confirmação visual. Jonah, eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho. São muitos desses homens. Segurança nunca é demais. Muita gentileza sua. Obrigado. Temos que ir. Aqui é o comandante Rock. Domingues quer confirmação de que a Croft está aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? E então? Ótimo. Vamos encontrá-la. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá.
Oye, ¡fuera de mi oficina! ¿Perdón? Cierra la puerta al salir. Cierto. Não se preocupe. Vá, brinque. As leituras do local são diferentes de tudo que já vimos. É a chave para a próxima fase. Se for isso, estaremos prontos. Jonah, eles entraram na área de escavação. Ela tá cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bom lugar. Vou observar o perímetro. Não tem espaço suficiente para isso. Que tem alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna fascinante. Leva ele para as ruínas. É longe o bastante para não ouvirem nada. Espera, espera.
Eu sou um oficial do governo. Eu tenho que estar aqui. Não mais, senhor arqueólogo-chefe. O seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Eu posso pagar. Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo pra cá agora. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Ah, Deus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Roque. Todas as equipes, preparem-se para a Operação Blackout. Conheço essa figura. Ishtel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer.
deve dar. Certo. Aqui é o comandante Rock. Eu quero o lugar pacificado. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Melhor eu correr. Jonah, tô entrando numa caverna. Podemos perder contato. Entendido. Vou ficar de olho na Trindade aqui fora. Thank you.
parece que essa caverna normalmente fica submersa. As gravações nesse monólito maia estão deterioradas demais para ler. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Certo.
lugar é esse? Jaulas.